A modelo Nájila Trindade, que acusa o jogador Neymar de estupro, foi novamente à Delegacia da Mulher em São Paulo. O depoimento de Nájila Trindade à polícia durou 4 horas. Nájila chegou às 11h40 da manhã acompanhada do novo advogado. Por determinação da justiça, ela deveria entregar o celular onde estariam as gravações completas com o jogador Neymar no quarto do hotel em Paris. Mas, segundo a modelo, o aparelho sumiu. Ninguém sabe, ficou em uma casa ou dentro do carro do ex-advogado. Na prática, este interrogatório foi um encontro entre a delegada responsável pelo caso e o novo advogado, que passa a ter acesso ao inquérito. A polícia esteve no apartamento da modelo, fazendo buscas. A polícia já foi lá porque eu autorizei e ela também. Nós não temos receio de nada. Quem é vítima não tem que ter receio. Não é busca e apreensão, é verificar se está lá. O advogado que mora em Ilhéus, na Bahia, acompanhou a cliente à delegacia que fica ao lado, onde outro caso envolvendo Nájila é investigado. A modelo foi prestar depoimento sobre um suposto arrombamento do apartamento dela. A promotora que acompanha o caso contra Neymar diz ter sido chamada de última hora. A vítima foi apresentada pelo advogado sem ser notificada, porque então nós não sabíamos... Que ela viria aqui. Como o Ministério Público não estava presente na primeira oitiva dela, foi algumas questões que nós entendíamos interessantes a serem esclarecidas. Só uma complementação. O inquérito envolvendo Nájila e Neymar deve ser encaminhado à Justiça esta semana. Nós entramos em contato com o ex-advogado de Nájila Trindade, Danilo Garcia de Andrade, mas ele não nos respondeu.